Na feira de São Joaquim, quando vão chegando as festas, se encontra gente de toda a Bahia. Em janeiro, começa as obrigações de babar o Lucotum, o Loriegum, lá na ilha de Taparica. Didi é o alapinim da seita. Pois é, não tenho muita consumição. Você já pensou se viesse aqui? Pois que a maré está baixa. Se ele for esperar a maré encher para nadar, para vir para aqui, vou chegar em 4 horas da tarde lá. Cosme agora é Coricoê ou Lucotum, que era o antigo posto de Didi. Indo de Saveiro, de Salvador para Itaparica, de acordo com a maré e o vento, leva-se mais ou menos 2 horas para chegar até Ponta de Areia. Primeiro que tudo, para o preto de Ponta de Areia, principalmente, o orgulho pessoal deles é a seita de Egum. Toda a comunidade, eles têm orgulho nos orixás deles e também nos Eguns. E por sinal é só onde tem, né? Em canto nenhum mais. Pelo menos aqui na América do Sul, no continente americano. Só lá na Nigéria, em Daomé e aqui. Com profundo respeito, o povo se refere ao que lá é visto. Comenta-se bastante sobre um tipo de aparição do babá, de que ele se... Abolá é o patrono do terreiro. Ele vem a mando de babá Lucotum para abençoar a todos. Thank you.
Se o carneiro come as folhas, é sinal que ele aceitou ser oferecido às entidades. As oferendas de aniversário são como se fosse presente para os nossos pais. São para reforçar o axé e dar maior aproximação entre os eguns abais e os seus filhos. Quando morre uma pessoa idosa, uma pessoa que cumpriu plenamente o seu destino, o seu Odu, é motivo de festas para toda a comunidade. Porque é mais um Egum para fortalecer o axé da casa. Todo meu ponto de vista foi isso, tudo é isso. Hoje houve o problema que hoje eu estou, é o filho único que meu pai deixou. Egum, hoje é Egum. Isso diz tudo. Há quem pense que daqui a 50 anos não exista mais, porque o povo de fora está chegando muito e que isso aqui vai se tornar uma cidade grande, né? Vai se tornar uma cidade grande. Já se pensa até que daqui para o futuro vai ter aqui os edifícios, etc. E nós somos de uma seita que é africana, é do mato. Mas isso não quer dizer que vai acabar a seita, não, porque isso está no sangue do preto, nunca pode. De jeito nenhum. Como é que pode? Enquanto houver hoje, aí existe Egum. É porque eu vou sabendo pra de... Para terminar, olha, para acabar, acabar, não existe Egum, você é que nos mate, tá, todos. Aí sim. O filho de Ogé vai ser um Ogé, o que merecer maior confiança, o amigo que merecer maior confiança que é da seita, mas nunca acaba a seita. Quando eu tenho um conhecimento, em Cuba, ainda tem Ogé. Porque o Ogé não precisa que tenha um terreiro e bata candomblé, não. Ele perpetua as forças assim. Olha, a maior pressão foi feita contra os africanos que vieram para aqui. Assim, de repente, assim, ele se invocou e procurou a... A querer fazer uma coisa ali que não era no normal para pessoa nenhuma ver. Porque eu, como Ogé, não quero ver, que dirá quem não sabe o que é. Ele se sentou, se abaixou, sentado na cadeira, aí queria largar a roupa em cima da cadeira. Peguei a chamar ele, porque essas coisas eu já vi lá no barracão, aqui no Barro Vermelho, ele largar a roupa, deixar a roupa na cadeira e ir-se embora. E não foi muito mole para os pessoal. Teve que vir um Ogé Abá de Lessém para fazer Babanirê levantar. Soltou, babá.
Se ele fosse embora ali, os meus companheiros iam me condenar. Só porque ia dizer logo, ó, você tava na sala, você é um ogé. Como é que você deixa um egum embora na sala, no meio de tanta gente? Babá Onirê é o egum do finado Mário, que foi um grande ogé e estava furioso. Ele ameaçava. O que vocês estão vendo são tiras de panos, mas embaixo dos panos ninguém sabe o que tem. A morte, ninguém sabe o que é. A noite estava pesada mesmo. Quando é assim, o pessoal fica com medo de acontecer alguma coisa e os amuinchãs não poderem controlar. Os alimentam as fantasias deles, imitando ogé e arremedando egum. Dona Ziza é a que querer. É uma pessoa queridíssima em Ponta de Areia. Ela é uma das que mais cantam e que tem a voz mais bonita de Ponta de Areia. Ainda não terminou a festa e o pessoal já pensa na próxima, que é a Festa das Águas, em fevereiro. Depois dessa, festa grande só a de Aboulá em setembro. Quando termina a festa, o pessoal desce e vai cuidar da vida. É a época da colheita das frutas. Antigamente, Itaparica era o pomar de Salvador. Era quem abastecia Salvador de frutas. Agora, as árvores não são de propriedade do pessoal. Eles apenas alugam as árvores e vendem os frutos colhidos em Salvador. O pessoal não tem profissão. A maioria dos mais velhos, a partir de 30 anos para cima, são semi-analfabetos e analfabetos. A geração, as novas gerações, eles estão frequentando ginásio aqui em Itaparica, têm saído para Salvador. A posição das pessoas no terreiro é independente da situação econômica aqui fora. Lá em cima, o que prevalece é a hierarquia, é a antiguidade de iniciação, é posto. Bom, eu comecei na seita, eu comecei tocando agogô, sem saber. Aprendendo, tomando esporro e tal, até que aconteceu aprender. Depois passei a tocar a cabaça. Na cabaça eu passei por tocar o amelê, que é o que eu mais sabia, que eu tocava muito. Depois o meão. Aí passei por grande e me considerava como alabê da casa. Aí me deram um posto de alabê comum. Só os ogés entram no lecém. Só os ogés têm o poder de lidar com os mortos. Os alabés somente tocam os atabaques e os amuinchãs dão proteção dentro do salão. O sonho de todo menino é chegar a ser ogé. Estou por dois.